Olá, amigos. Estamos de volta para mais um vídeo de notícias. De acordo com o site de informações TV Foco, apesar de ainda não ter definido o que fará da vida no futuro, Luciano Huck continua sendo assunto na mídia e o motivo principal é sua possível candidatura ao cargo de presidente da República em 2022. Acontece que o marido de Angélica tem até o mês de julho para decidir se continua na Globo ou se seguirá no rumo da política. Se optar pela segunda opção, Luciano Huck será imediatamente desligado de seu trabalho na emissora. Enquanto essas questões políticas não são definidas, Luciano Huck segue falando sobre política em suas redes sociais. Abre aspas: o preço dos combustíveis, não sobe agora por causa da gestão da Petrobras, principal moeda do mercado não é dólar, é confiança e negacionismo. Populismo e incertezas afundam a confiança no país. E quem paga esta conta? Os mais pobres com inflação, desemprego, queda na renda, etc. Escreveu Luciano Huck. E você? O que pensa sobre isso? Deixe nos comentários. Nos vemos no próximo vídeo.